Eu sou a Rev e eu gostaria de agradecer a vocês pelo convite de participar da Nação da Música Sessions. Eu tô aqui com meu guitarrista Kazuki e, assim como muitos de vocês, nós também estamos em casa durante esse momento. Eu acredito que se cada um de nós fizermos a nossa parte, quem puder ficar em casa, a gente vai passar por isso logo e vamos voltar a poder nos abraçar, ficar juntos. E muito obrigada novamente por essa oportunidade. Tchau!